estamos hoje aqui na celebração da inauguração da mais uma loja das redes farmácias São João. E o grande destaque nessa manhã de hoje é o Alexandre Damerades. Alexandre, diretamente de São Paulo para a inauguração aqui, falar sobre a importância da marca de vocês e também no mercado e sobre os principais produtos hoje aqui nas redes farmácias São João. Primeiro é um prazer estar aqui, né, nessa inauguração, né? Mais de 1000 lojas da rede São João, uma rede forte e importante, né, para toda a indústria farmacêutica. A Miralles é um laboratório de 14 anos, um laboratório muito novo e que tem algumas marcas bem fortes, né? A gente tem aí a família Deprev, nós somos o maior fabricante de vitamina D do Brasil, né? Inclusive fabricamos para vários laboratórios. E hoje a gente está com um dos produtos que em 2022 foi o mais vendido, que foi o Nasoar, né? Nasoar alto volume. Deprev é vitamina D. E o Nasoar é lavagem de alto volume, né? A vitamina D é a base para todas as vitaminas, não é isso? É mais ou menos isso. Depois pós-pandemia, né? Nós tivemos aí uma alta do mercado de vitamina D e o Deprev conseguiu ter uma venda bastante expressiva. E agora o Nasoar, principalmente nessa época do ano, né? Inclusive eu estou vindo para cá participar de um evento que amanhã começa, né? Que são as doenças de inverno, também voltado para a parte respiratória. E a gente vê que a vitamina D, pós-pandemia, ela teve na área médica, assim, um alerta muito grande e mostrando a importância da vitamina D para assimilar as outras vitaminas, não é isso? Correto, assim, a gente acompanha muito a Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia, né, que é aquela que é responsável pela dosagem correta de vitamina D. Então, o uso de vitamina D é sempre importante, não só dosar, mas como ser acompanhado por um médico. Uma mensagem para o seu Pedro, que é o presidente das redes farmácias São João, essa grande liderança, que tem os produtos de vocês e a marca de vocês. Com certeza, acho que é uma rede importante, onde a Miralles também está presente através do nosso gerente nacional de contas, que é o Emerson, bastante presente na rede, e a gente espera continuar essa parceria de sucesso, né, e crescer junto também com a rede São João. Vida Longa, redes de farmácia São João, aqui na Padre Chagas 205, um ponto nobre da cidade de Porto Alegre, da capital dos gaúchos, e Vida Longa também, a Miralles. Tá joia, foi um prazer, muito obrigado.